Hi there, how are you doing today? Vocês já ouviram falar sobre Guy Fawkes? Guy Fawkes Night, or the Bonfire Night, é uma celebração que ocorre no Reino Unido todo dia 5 de novembro. Guy Fawkes foi um soldado católico inglês, membro da Conspiração da Pólvora, or the Gunpowder Plot. Ele foi uma das pessoas que estavam envolvidas na conspiração de queimar o parlamento e matar o rei. Mas no ano de 1605 ele foi descoberto. E ele e os seus comparsas foram capturados, torturados e mortos, sendo jogados em uma fogueira gigantesca. Depois disso, o parlamento incentivou os Londoners. Londoners são pessoas que moram em Londres, a gente chama de Londoners. Eles foram incentivados a reproduzir essa fogueira. Na época, rumor has it, que eles faziam um boneco de pano e jogavam na fogueira, imitando o que aconteceu com Guy Fawkes. E essa tradição se estendeu e é celebrada até hoje, sendo conhecida como Guy Fawkes Night or the Bonfire Night. Bonfire significa fogueira. So that's it. Esses festivais ainda acontecem com essas fogueiras gigantescas, muitos fogos de artifício. E é bem comum, é bem típico cultural inglês, cultural britânico. Na série Sherlock Holmes, tem um episódio em que o Dr. Watson, ele é pego, tá desacordado e ele acorda dentro de uma fogueira dessas. Registraram algo que infelizmente acontece. Já aconteceu muitas vezes de encontrarem corpos dentro dessas fogueiras já, incinerados. But anyway, é um fato um pouco macabro, mas é que faz parte, Be careful around those bonfires, Toma cuidado perto dessas fogueiras, porque elas são realmente gigantescas. And that's it! If you have the opportunity to join, se vocês tiverem a oportunidade de participar de um desses bonfires, é algo muito típico, tradicional do Reino Unido. And that's it for today. Por favor, não se esqueça de deixar um joinha, se inscrever no nosso canal, and I'll see you next video. Thank you for watching.